Thank you.
arrumar uma funçãozinha pra poder comprar um filme. Quando a gente vem pra campo, nós podemos trazer a nossa plaquinha antes, né? Nossa, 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 nossa. Ele funciona muito bom. Vamos lá almoçar, né? Come muito. O teu é bem mais baixo que o meu, hein? O teu é pro fitness. Acho que ele tem comprado dois igual ao teu, sabia? Tem mais baixinho, olha só. Ele enche mais rápido ou não? Enche mais rápido e... Ele é bom, você tá... Eu só enchei bem. É porque eu tenho esses buracos, eu não gosto desses buracos. Está aí montada. Fim de semana na Praia do Espinho.